Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Deixa eu mostrar aqui para vocês o meu pedido Avon, para vocês poderem acompanhar. Esse pedido, se não me engano, é da campanha 17, mas está escrito aí no título do vídeo para vocês. Eu vou mostrar para vocês alguns pedidos de cliente e teve pedidos também para colocar aqui na loja, né? Algumas coisinhas. Eu não vendi muito nesse ciclo. Mais uma vez, eu não sei o que que eu aprontei. Eu não mandei a revista para todo mundo que é acostumado de ver. Daí eu tentei trabalhar com a revista online, mas nem todo mundo é adepto à revista online aqui. Tem muita gente que gosta de ver e tal. Então deixa eu mostrar aqui rapidinho para vocês. Eu vou começar pelos pedidos de cliente. Esses produtinhos aqui do Moda e Casa, tudo de cliente. Tem esse suporte aqui, que é uma bandeja para micro-ondas, para poder esquentar dois produtos ao mesmo tempo, né? Dois pratos ao mesmo tempo. Tem uma touca de banho com isopor. Tem aqui também uma marmitinha da Innovaware. É uma marmita bem legal essa daqui e é bem grande, como vocês podem ver, olha. Essa tem dois dedos e essa aqui tem três dedos. Então é bem grande. Aqui tem um porta-sabão em pó também bem grande. Esse daqui, ele tem tipo 2 litros assim. Então ele é bem grande, bem bonito. Daí eu peguei alguns desodorantes. Para quem não sabe, né? Eu vendo aqui na loja uma unidade por R$ 6 e 3 unidades por 15. E eu tava precisando bastante de desodorante masculino. Então, dessa vez, esses estavam em promoção. Então, eu peguei 5 de frutas vermelhas, que é o feminino. E 3 do Far Away Glamour, que também é feminino. E dos masculinos, eu peguei 4 Musk Fresh, que é esse. 5 do 015. 4 do Exclusive in Black. 3 do 300 km por hora e 4 do Pro Esporte, tá? Então, até serve de dica aí pra vocês que sempre me perguntam, né? Quais desodorantes vende mais? Na verdade, pessoal, eu vendo praticamente todos de todas as marcas. Então, femininos e masculinos. Só tem alguns dos femininos que eu não vendo. Eu vou até mostrar pra vocês aqui na revista. Os masculinos, eu sempre vendo todos. Então, qualquer um que tiver na promoção, eu sempre aproveito. Agora, os femininos, eu tenho uma pequena exceção. Esses daqui, ó, Toque de Amor, Charisma, Surreal, o Pur Blanca, eles não vendem muito bem, tá? O Pur Blanca eu ainda encomendo de vez em quando. Agora, esses daqui, ó, Toque de Amor, Charisma, Surreal, Luísa Brunet, esses eu não encomendo nunca, porque esses daqui, eles têm pouquíssima saída aqui. Praticamente assim, ninguém gosta desses cheiros. Então esses eu evito de comprar. Agora dessa linha do Ondute, eu compro todos também, femininos e masculinos. E sempre me perguntam sobre esses daqui. Gente, esses daqui também eu nunca vendo aqui na loja. Eu só peço por encomenda, porque é o mesmo caso, né? São fragrâncias que são mais antigas. Então, quem já é acostumado, até compra, né? Pede, mas eu não tenho a pronta entrega deles aqui, tá? Então, pra vocês saberem aí. Daí, continuando aqui, pedi 6 luvas de silicone, que tava com preço muito bom. E isso aqui eu vendo bastante. O lançamento Petit Attitude Libellule, que foi o lançamento. 2 protetor solar mate fator 50 da linha Renew. Aqui, um sabonete íntimo Fresh e um sabonete íntimo Calming. Inclusive, agora, no próximo ciclo, vai sair o lançamento do neutro. Vocês já viram? Vai sair lançamento sabonete líquido neutro, o íntimo. Daí aqui eu peguei algumas caixas de sabonete da linha Encanto, Irresistível e Poderosa, Fascinante e Sofisticada, Radiante e Espontânea e Delicada e Romântica. Então eu peguei 2 de cada. Aqui tem um sabonete de limpeza facial esfoliante, um prendedor de cabelo, quer dizer, 2 prendedores, né, o kitzinho. Aqui também esmalte
Um Preto Todes e um Mistérios do Destino, que inclusive, gente, tão parecido, né? Tá quase preto os dois. E aqui uma água micelar da Renew. E também da linha Renew, um tratamento cosmético para os olhos, que é aquele Duo. E aqui vieram as novas revistas da campanha 19. Então estão aqui. E bom, pessoal, esse foi meu pedido. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam do like. Deixei pra mim. Caso você tenha chego por aqui agora, se inscreve aí no canal para você poder acompanhar os outros vídeos também, tá? E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!